ambiente confortável e um ótimo atendimento, o consultório odontológico Doutora Gisele Cristine oferece tratamento especializado. Faça já o seu orçamento. 4378-5941. 4378-5941. Programa Tribuna Livre, direto dos estúdios da TV Folha, sempre falando dessa cidade que é imensa, que tem tantos e tantos problemas, mas tem muita gente com capacidade de procurar e propor soluções. Como é o pessoal do Guarulhos, o Web, incansáveis lá o pessoal, é o site mais acessado de Guarulhos, www.guarulhosweb.com.br. E dá uma olhada já na primeira página, você já vê as entrevistas feitas aqui no nosso programa. Olha que beleza, hein? Uma grande audiência do nosso programa e ainda com o apoio, o esforço do Guarulhos Web, que tem Ernesto Zanon como seu diretor de redação. Temos ainda Décio Pompeu, temos Danilo Sanches, uma série de pessoas trabalhando para trazer informações da mais alta qualidade. Também queremos agradecer a MXT Shop, ela que é a nossa parceira e você traz grandes facilidades, né? Procura lá MXT Shop, aí, dá uma olhada aí. Você pode comprar diretamente da sua casa, uma facilidade muito grande. Ou então você vai na loja física, que fica ali na rua Luiz Gama 241. Quero também agradecer a parceria que nós temos aí com a CE Guarulhos. CE Guarulhos está com uma gama de produtos interessantes. Você microempreendedor, microempresário, vai lá conversar com o Wilson Caldas. Ele que nesse momento é o presidente, porque o William Panek saiu para um projeto pessoal aí. Então vá conversar com o Wilson Caldas e você vai ter uma surpresa lá com os produtos que tem lá, né? Soluções em telefonia, registro digital, uma gama muito legal. Bom, e hoje nós temos o prazer, mais uma vez, olha, nós estamos num momento importante do país, do estado e do município. São as eleições. As eleições, ela tem um impacto tão grande diretamente na sua vida. É, na sua vida, você trabalhador aí, você acha que, não tenho nada a ver com essa política. Nossa, são esses políticos. É o próximo prefeito, será o próximo prefeito e serão os próximos vereadores que vão decidir quanto você vai pagar de imposto, quanto você vai pagar no transporte público. E olha, e às vezes até mesmo o preço do arroz, porque se aumentar muito o imposto, o pessoal acaba aumentando o preço do arroz e do feijão para poder pagar os impostos. Então, isso é muito importante. Só que existem algumas regras, né? E para isso nós temos aí a OAB e também temos o MCCE, que está aí para ajudar e nos ajudar. Então, já que eu falei do Dr. Marlon, da MCCE, ele está aqui. Quero agradecer a presença do Dr. Marlon, que também vem nos ajudar. Boa noite, doutor. Boa noite, Roberto. Boa noite a todos que nos assistem. É um grande prazer sempre estar aqui na Tribuna Livre. O prazer é todo nosso ter pessoas que possam nos auxiliar, né, Bianca? Cada vez mais, para a gente entender direito como é que é essa mecânica. E do meu lado esquerdo aqui está o doutor Francisco, ele que é advogado da OAB e é presidente da Comissão de Combate à Corrupção Eleitoral. O nome não é bem esse, não, mas é quase isso, né, doutor? Não, vou só fazer uma pequena correção. Não sou advogado da OAB, sou advogado inscrito na OAB. Exatamente. Estamos aqui representando a Ordem dos Advogados do Brasil, Guarulhos, né? Como presidente da Comissão de Combate à Corrupção Eleitoral. E agradecemos mais uma vez, Roberto, o seu convite, é que possamos ajudá-lo essa noite com alguma informação que possa contribuir para os esclarecimentos aí da população. Olha, diante de tanta da Operação Lava Jato, lava esse, lava aquilo outro, a gente percebe que existe muitos tipos de corrupção.
Eu gostaria de perguntar para o doutor Magno se deu uma diminuída, esse tipo de exposição de alguns corruptos lhe traz esperança de que a coisa melhore. Olha, Roberto, diminuir a gente pode manter a esperança. Acho que o Lava Jato ela deu um susto no empresariado, na maneira como as pessoas lidavam com a coisa pública, deu um susto nos corruptos, os políticos que se beneficiavam, tanto que todo mundo hoje fica meio incipiente, meio medroso. A corrupção no Brasil, ela só regride, acabar é uma esperança que nenhum país do mundo conseguiu, né? Até os países que estão em primeiro lugar no combate à corrupção têm lá de 2% a 5% de corrupção no seu sistema. Vai depender da população. Acho que a população não pode desmotivar. O grande segredo é agora, na hora do voto, escolher corretamente o seu candidato a vereador. Você disse bem na abertura, isso depende do preço do feijão, do arroz, do seu aluguel, porque se o vereador aumenta o IPTU, aumenta a taxa de água, aumenta a taxa de esgoto, aumenta a passagem de ônibus, vai ter reflexo no seu aluguel. O dono do comércio vai ter que repassar esse preço para os seus produtos. Exatamente. Então, e olhe com muito carinho, porque o vereador vai votar o zoneamento urbano, que pode alterar a especificidade do seu bairro naquele momento. Isso vai fazer um reflexo no aluguel, no IPTU e por assim afora vai. E para combater a corrupção é isso, é fazer o voto ético, fazer o voto em candidatos ficha limpa e uma orientação nacional do MCCE, da OAB Federal, da Conferência Nacional dos Bispos, é que neste momento da história do país, não basta escolher o candidato ficha limpa que eu conheço. Às vezes nós conhecemos pessoas de todos os partidos nessa cidade. Todos podemos dizer que são honestos porque passaram no processo de registro e tinham que ser ficha limpa para ter o registro. Então todos os 1.184 são ficha limpa. Não adianta um ou outro fazer propaganda de ficha limpa. Todos são. Agora, olha o partido que ele está. Porque dependendo do partido, se ele está envolvido com o Lava Jato, com o Mensalão, agora vai vir a fiscalização dos fundos de pensão, que já pegou um monte de gente, já se fala na fiscalização do BNDES. Olha o partido do seu candidato. Se ele está envolvido em alguma dessas falcatruas, meu querido, minha querida, eu digo para você, pensa. Porque o mandato não é do candidato. A legislação é clara, o mandato é do partido. Ele vai fazer o que o partido manda, não o que ele quer ou o que você gostaria que ele fizesse. Então, até na hora de votar, por mais amigo que eu possa ser de uma pessoa, eu tenho que olhar o partido que ele está agregado e quem está na coligação. Olha como é sério o voto. É muito sério. Doutor, essas prisões, essas discussões, essa exposição de alguns corruptos, o senhor acredita que melhora essa questão para diminuir essa corrupção no nosso país? Roberto, eu acho que nós temos que fazer uma análise bem criteriosa, porque, lamentavelmente, essas distorções, elas são humanas, elas são inerentes ao homem, né? O homem já vem com essas distorções, faculdades, ausência de algumas virtudes que o prejudicam no decorrer da sua vida, mas ele também pode aprender, isso é natural. Mas eu acredito, ou que não seja apenas uma questão de acreditar, mas como ressaltou o Dr. Marlon, que esses exemplos, essas primeiras atitudes, elas podem levar a uma reflexão profunda na nossa sociedade, que precisa disso. Veja, por exemplo, que na época da ditadura militar, ninguém acreditava que num processo posterior algum general, alguém fosse condenado, enfim, né, passasse por um processo judicial. E isso terminou acontecendo. Pois bem, esses outros aspectos, um aspecto de cada vez, eles vão entranhando na sociedade e faz com que as pessoas possam pensar e repensar algumas atitudes dos candidatos. Veja, por exemplo, que em algumas palestras que nós fizemos por aí, eu pude perceber que as pessoas estão revoltadas. Elas não querem conversar com os candidatos a vereadores quando eles passam. Eu pude ver isso, eu pude realmente presenciar isso. Isso me deixou um pouco preocupado. Porque nós não podemos generalizar que ninguém presta, que todo mundo é bandido. Não é assim que a coisa funciona. A política ela é feita a partir de casa.
ela passa por todos os ramos da sociedade, razão pela qual nós temos realmente que pensar, nós temos que aprimorar o nosso conhecimento, conhecer o candidato, conhecer o partido e, acima de tudo, acompanhar a Casa Legislativa. Acredito que na eleição minoritária, os vereadores, eles precisam dizer ao que eles estão vindo, o seu plano de governo. Porque muitas vezes ele fala assim, eu vou fazer isso. Não, ele vai propor na Casa Legislativa e seus pares vão pensar se vão votar aquele projeto. Então ele precisa dizer isso ao cidadão. Ele não pode chegar e dizer, eu vou fazer essa lei. O prefeito, da mesma forma, né, porque ele precisa da Casa Legislativa. Então, eu acredito que essa reunião de fatos da Lava Jato, enfim, outras questões, elas trazem uma reflexão bastante profunda para que o cidadão também possa refletir sobre o papel dos poderes, no geral, mas acima de tudo, do poder executivo e legislativo na atuação na comunidade. A comunidade precisa disso. Eu acredito que o cidadão está assim um pouco mais esclarecido. Ele espera mais, ele vai fazer um pouco mais. É importante isso daí. Nosso amigo Edson Franco avisa ao doutor que ele está fazendo campanha. Eu acho que não, hein? Acho que estava discutindo aqui. O Edson Franco também fala, deu tanto susto, doutor, isso deve ser para você, que deram um golpe. Que dentre os golpistas, a maioria está na Lava Jato. Mas isso depende. Se for do PSDB, não vem ao caso e não vai ser preso. Então, a Lava Jato é só um instrumento a serviço do golpismo. A Lava Jato também está sendo usada como discurso de ambos os lados, não, doutor? Todos os lados usam a Lava Jato. Eu acho que a gente não pode chamar um instituto aprovado pelo STF de golpe. A Lava Jato passou em vários momentos pelo Ministério Público Federal, pelo Procurador, foi ao Supremo Tribunal Federal. Aqueles 11 ministros, hoje a nossa Suprema Corte, avaliou a Lava Jato, deu a ela a sua balização para que ela continuasse. Aí a questão do golpe ou não é uma questão política, não é que não é técnica, é uma visão ideológica de um lado e de outro, e que não nos compete aqui comentar se é ou se não é. Lava Jato é judicialmente correta, senão já teria parado. Lembra quando teve o vazamento do áudio do ex-presidente Lula? Uhum. Que o próprio STF mandou desentranhar. É verdade, tem muita discussão. O Frank ele tem um posicionamento mais à esquerda, ele fala que a corrupção no país é uma questão de formação da sociedade. Não é coisa que alguns que se postam de honesto. A sociedade tem uma formação corrupta. Somos corruptos no DNA. Olha, eu acho que... Aí é uma visão da psicoontologia do sujeito. Não é bem assim, né, doutor? Eu acho que tem muito medo. Essa questão, na realidade, ela envolve um estudo mais aprofundado. Da própria mas sociedade. Mas eu vou dizer algo para você. Ele tem uma pontinha de razão, mas precisa ser muito mais aprofundado. É que a questão aqui ela tem que ser balizada sob um ponto de vista técnico, como o doutor Marlon falou. Então, nós somos seres pensantes e, como tal, vivendo numa democracia, nós podemos pensar e muitas vezes até falar em determinados ciclos aquilo que a gente acredita que... as nossas posições, né? Dando a nossa segurança. Mas, sobre o ponto de vista técnico, a coisa é diferente. Você precisa conhecer a lei. Você precisa saber como o processo se desenvolve. Agora, quando eu sou atingido, eu posso conceituar isso da forma que eu achar que melhor me convém e que vai me proteger. Né? Mas, sob o ponto de vista técnico, ele caminhou. É isso aí. E se torna até um pouco, já que um termo chato, posso dizer assim, nós ficarmos falando o tempo inteiro de tudo bem, cada um faz o conceito que quer, mas golpe, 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 golpe. Eu acho que a nossa obrigação é estudar profundamente o aspecto, né, para ver, trazer subsídios. E aí sim, independente se Antônio ou Paulo é de direita ou de esquerda, eu acho que nós temos que estudar para entender como o processo se desenvolve. Olha, doutores, eu tenho uma teoria minha, né? O Edson escreveu assim, sob o ponto de vista técnico, o golpe seguiu todos os ritos legais, mas isso não retira o caráter golpe. O Edson Franco conhece minha opinião.
Eu acho que a nossa presidenta Dilma, ela não recebeu um golpe. Ela recebeu uma rasteira, que na verdade é um golpe baixo. Mas foi por baixo. Mas, digamos assim, ó, e eu gosto de falar muito, muito, o Edson, você deve estar lembrado de um texto que um amigo nosso, o Raul, escreveu. Ele disse o seguinte: eu não sei se eu gostaria que a Dilma voltasse, porque se ela voltar, ela vai acabar fazendo os mesmos acordos que foram feitos para ela se manter no poder. Foi o Raul que escreveu isso daí, né? Nosso amigo Raul. E eu concordo com ele. Olha, ó, o seguinte, o nosso presidente, na verdade, quem escolheu foi o Partido dos Trabalhadores. Foi o PT que botou ele lá. Então, amigo, quem pariu Matheus, que o embale, como diria a minha saudosa sogra, Dona Paula. Mas nós não estamos aqui para falar sobre isso daqui. Doutor, me diz o seguinte, sem citar nomes, que eu acho que não vem ao caso, mas nós já temos pessoas sendo processadas, pedindo a impugnação? Marlon? Já. E é fácil você saber quem. Nós temos pelo menos números, não? Sempre uns três ou quatro. Três ou quatro. Nós temos, nesse momento, 9 candidatos a prefeito. Em torno de uns 4 já tem um já pedido de impugnação, está respondendo. De forma séria ou, na sua opinião, se você já leu alguma coisa? Ou é alguma coisa só para procrastinar? Eu li os despachos do juiz, citando as partes para se manifestar no processo. O processo não fica aberto, então a gente não tem o acesso pleno aos autos, só as partes interessadas, mas qualquer cidadão pode acompanhar, Roberto. Basta entrar no mural eletrônico do TRE, põe no Google lá, mural eletrônico TRE-SP. Vai abrir a telinha, clica nela, aí você põe o dia. Quem cuida de campanha eleitoral aqui em Guarulhos é a 176, a zona eleitoral 176, você põe lá, acompanha dia a dia, aí aparece a lista de todos os candidatos que estão com processo de registro de candidatura. Os vereadores já têm muitos processos que é erro de documentação, houve um problema no Tribunal de Justiça nos documentos de segundo grau, na certidão de segundo grau. Então, vários candidatos estão sendo obrigados a se manifestar. Se não apresentar isto no tempo que o juiz pede, aí sim a candidatura está impugnada. Neste momento, o que acontece com todos esses candidatos, prefeitos e vereadores que estão com impugnação? Estão trabalhando, fazendo campanha no conceito de subjúdice. Uhum. Então, tem que ser resolvido isto até o dia 1º de outubro. Se não houver resolução disso, vai para a urna subjúdice. Eventualmente, aqueles votos não aparecem na contabilidade. Você vota no candidato, mas eles não vão aparecer. Se o candidato ganhar a questão, for, vamos chamar numa linguagem mais simples, absolvido daquilo, os votos aparecem e são contados. Se o candidato perder, aqueles votos não entram na contabilidade. Então, muita atenção, por isso é importante acompanhar o seu candidato. Se ele ainda está sub júdice, ver qual é o motivo, ver qual é o problema. Eu creio que até agora, 15, 20 de setembro, o Tribunal Regional Eleitoral resolve todas essas questões, ainda de registro de candidatura. Caramba! É interessante que a justiça às vezes demora pra caramba e em alguns momentos elas agem assim muito rapidamente, né, doutor? A justiça eleitoral, os prazos são exíguos, são muito rápidos. Salvo engano, o doutor Marlon pode me ajudar, o prazo mais elástico são de 5 dias, doutor Marlon? Pro Supremo Tribunal. Olha, pro Supremo, então. Pro TSE, perdão, pro Supremo. Porque senão você criaria um embaraço muito grande na apuração, enfim. Na finalização do processo eleitoral. Então, os processos são rápidos mesmo. A Jéssica está perguntando se alguém for recebeu. O doutor Marlon é candidato a vereador, digamos. Não sou. Não, que ele não é. É só um exemplo. É só um exemplo. Ou o doutor Francisco e tal. Uhum. Aí ele recebeu 100 votos, por exemplo. Tá. Aí ele foi impugnado. Esse voto vai para a legenda? Vai para ninguém. Vai para o lixo. Ele é cancelado. Cancelado. Nossa. Todos os votos dados a candidatos impugnados, porque pode acontecer isso, Roberto. A urna vai ser fechada agora 20 dias antes das eleições. Certo. Que ela é preparada e fechada assim, já está todos os dados lá, ela está prontinha para o dia da eleição. Depois que ela é zerada nesse sentido, programada e fechada, você não mexe mais nela. Então, se nesse intercurso um candidato foi impugnado, ou renunciou, ou desistiu, O que acontece com os votos dados àquele candidato? Vai para o lixo. Só os candidatos subjúdice que fica num limbo, vamos chamar assim, esperando a resposta judicial.
Olha a dúvida que me veio à cabeça. Há um tempo atrás, eu peguei e fiz umas pesquisas aí e levantei a questão, porque havia uma lei que determinava o aumento das cadeiras, uhum. de 34 para 37. Eu fui talvez a primeira pessoa a levantar essa questão. Eu disse que não existia algo que dizia que Guarulhos já tinha um número suficiente. Estava faltando o número. Só que aí parece que houve uma atualização e subiu, podendo chegar a 35 cadeiras. Nesse meio termo, doutor Francisco, nós já estamos com o jogo já andando. É possível aumentar, alguém entrar na justiça pedindo o aumento de 34 para 35 cadeiras? Eu entendo, eu acho que não. Doutor Marlon, o senhor é mais... Marlon. Não, por favor. Não, o doutor Francisco já sinalizou. Não, não, porque não pode. Porque você não pode alterar um ano antes da eleição, Exato. Você não pode alterar fatores preponderantes para a eleição. Você altera periferias. Por isso as resoluções, por exemplo, são feitas até o dia 5 de março do ano eleitoral, porque ela normatiza como a eleição se dá. Mas, assim, alteração do número de cadeiras. Um ano antes da eleição não pode ter uma lei que altere isso. Tem que ser um ano antes. Tanto Mas existe essa lei. Existe a possibilidade. Existe essa lei que a Câmara votou dizendo que ia subir de 34 para 37. Aí parece que o Tribunal de Justiça... Diz que não. Derrubou e ela poderia no máximo chegar a 35, dependendo de um pedido da mesa diretora. Mas aí... Não sei se foi feito esse pedido. Eu acho que não. E aí, agora que já o jogo está rodando? Não, agora é 34. Agora é 34. Agora nós temos que ver como é que vai ser agora a justiça eleitoral. Tá certo. Né? Você veja que as resoluções, elas têm até quando você lê a resolução, ela se parece até um pouco com o artigo da lei, original da lei. Certo. Para regulamentar, exatamente, né? Então, não pode, como o doutor Marlon realmente falou, não pode haver essas mudanças um ano antes. Você vê que a reforma eleitoral, para valer no ano eleitoral, tem que ser aprovada até um ano antes da eleição. Sim. Ficha limpa. Teve um problema. Ele foi aprovado. Lembro disso. Já depois do prazo constitucional, ela teve que cumprir o pedágio de um ano. Então, ela não valeu para a eleição seguinte, só valeu para a próxima. E, aliás, estão tentando acabar com essa lei, né? Agradecer e pedir para compartilhar, ó, o Edson Frank, a Dete Almeida, aliás, está mandando boa noite para nós. A Filomena Ganança, boa noite a todos. O Thiago Lipe está mandando um abraço para mim e para os doutores Marlon e doutor Francisco. Obrigado, Thiago. Obrigado. Eu vou pedir para vocês ajudar a gente a compartilhar, porque toda vez que a gente compartilha, a nossa voz e essas informações que são importantes, atenção, você que é pré-candidato, você que é assessor de candidato, essas informações são muito importantes, certo? E agora, eu gostaria de perguntar para eles o que é extremamente proibido fazer e que pode dar a cassação do direito do candidato a ser vereador. O que não pode mais de jeito nenhum, doutor Francisco? Deixar isso bem claro, isso você não pode. Você não pode comprar voto. Isso não pode. Você não pode corromper, você não pode, você tem que seguir a lei. Mas é importante, o doutor Francisco fala isso porque é natural do tempo dele falar isso, mas tem muita gente que não sabe, doutor, que não pode, por exemplo, comprar voto. O candidato pode ser preso. Sim, e quem claro. Comprou? Quem recebeu? Sim, ambos podem, ativo e passivo. Não, mas vamos falar isso sério, você pode ser preso. Pode. Pode. Não tenha dúvida. Se alguém pode. Gravar você recebendo dinheiro, você é preso também. Sim, naturalmente. E precisa ser. A inovação que a lei eleitoral trouxe, ela, inclusive nas palestras que nós fazemos na casa, a gente até brinca, vamos falar agora... Do que pode, né, doutor Marlon? Porque o que mais tem é o que não pode. Então, você tem um leque aqui, por exemplo, muito grande. Eu passaria um bom tempo aqui dizendo exatamente o que não pode. Mas... Mais fácil dizer o que pode. É mais fácil. São seis coisas. Seis coisas. Aí, doutor Marlon, por favor. Então vamos lá. Seis coisas, vamos lá. Mas assim, pegando o cerne da sua pergunta, o que é extremamente proibido. Compra voto, usar caixa 2, fazer boca de urna. Isso assim, e tem muita gente que vai ser pego, já saiu notícia essa semana no Tribunal Superior Eleitoral, de que muitas prestações de contas já apresentadas já caracterizam compra de voto, não, o uso caixa da caixa 2. Vários CPFs
com pessoas doando, às vezes até acima do salário recebido. E não são só vários, são milhares. São milhares são de pessoas. São milhares de CPFs. Tome cuidado você. Milhares. Não empreste seu CPF a nenhum candidato. Por quê? O candidato responde criminalmente, o doador responde criminalmente, isso perde a condição do réu primário, porque responde por um crime, né? E cadeia não chega tanto porque as penas são pequenas. Chega a dois anos. Mas dá uma dor de cabeça danada. Mas vai responder com serviço à comunidade, criminalmente. Perde a condição, a condição primária e vai pagar uma multa em até 10 vezes o valor daquilo. Então, uso de caixa 2, jamais. Compra voto. Está junto nisso aí. E a boca de urna que todo mundo acha, tudo bem, isso é crime. Eu acho que este ano a Justiça Eleitoral, Roberto, vai coibir muito a boca de urna, porque nela está estabelecido o caixa 2. Então há uma força-tarefa, já há uma orientação nesse sentido. Agora, as coisas que podem, que você falou, que eu falei que é muito mais fácil falar o que pode. Uhum. Porque o que não está nessa lista, não pode. É simples assim. Só pode, na casa da pessoa, botar o material ou em papel ou em plástico de 50 centímetros quadrados. Que pode ser 1 por 1,5 ou 70 por 70 se for um quadrado. Então, na residência só pode isso. E lembrando os candidatos para tomar cuidado de pedir a autorização. Importante. De quem realmente responde pela residência. Ou proprietário ou locatário. Porque pedir de um empregado ou de alguém, o cara vai ter problema. No carro, pode usar o perfurado no vidro traseiro todo e usar um adesivo de 50 por 40. Que dá 20 centímetros quadrados. Eu sempre alerto, a gente alerta lá nas palestras da OAB, que há uma diferença de adesivo. Da casa é 0,5 metro quadrado, do carro é 20 centímetros quadrados. Então não confundir as metragens, porque senão vai dar problema. Mas e aquele do vidro traseiro? Esse pode, o perfurado pode usar o vidro traseiro todo. É tomar cuidado no carro para não dar efeito de envelopagem. Uhum. Então, sempre orientado a usar uma coisa ou outra para evitar problema. Carro de som. Pode usar um carro de som comum, é o carro de passeio do dia a dia, com o som chegando até 80 decibéis. Então, seja um som baixo. Uhum. E esse som tem que ter a capacidade de 10 watts, 10 mil watts. Acima disso é mini trio elétrico ou trio elétrico. As bandeiras podem ser feitas, nós já estamos vendo aí na cidade alguns candidatos bandeirando. O candidato pode colocar uma mesinha na praça ou na calçada para distribuir seu material. E não pode, nessa mesinha, dar nem água nem café. Isso não caracteriza a captação de sufrágio. Opa! E essas bandeiras não podem ficar fincadas na bacia de gê. Na lata. Na lata. Né? Mas eu já vi. Já mas viu. Aí pode. Caracteriza estandarte. É. A estandarte é vedado na legislação. Já vi. Entendeu? Ah. Então, o candidato... Isso são as 5 coisas. Eu acho que acabou. E pedir voto, andar. É, andar. Aí usar os 3 S's. Ah. Saliva, suor e sola de sapato. Bom. Aí ele. Tá, mas. Fora desse arco que eu falei, todo o resto não pode. Material no comércio, levantar a plaquinha para botar na frente no do comércio. Não frente. Pode. Dentro do comércio, não. Fazer o churrasco em casa, chamar os amigos, pagar R$1 pelo voto, não então, pode. O Eduardo Eguchi, ele é um microempresário aqui, aliás, faz comida japonesa como ninguém. Ele faz a pergunta, como saber se o nosso CPF foi usado por algum candidato? Pode acontecer, não pode? Pode acontecer. Olha, porque eu já vi casos aí de empresas, doutor Marlon e doutor Francisco, que tem uma relação de CPF. Infelizmente, as pessoas elas não se atentam como a alguns detalhes. Por exemplo... Você vai comprar alguma coisa em alguma loja e alguém diz para você, preciso fazer um cadastro seu. Não, mas é que eu tenho que te mandar a nota fiscal pelo cadastro, você tem que fazer o cadastro, aí você se obriga e às vezes você dá o CPF. Uhum. Ah, aquela pessoa com mal intenção pode muito bem, ela tem acesso ao seu CPF. Hoje você tem um sistema onde você dá o CPF, seu endereço já aparece automaticamente. Exatamente. Né? Infelizmente, um tempo atrás aí, a Polícia Federal descobriu que estavam vendendo uma relação de nomes, né, da Receita, e estavam lá milhares de nomes de cidadãos de boa-fé, enfim, quem apresentava imposto sobre a renda. Então, você veja que
Infelizmente, existem algumas possibilidades atravessadas de se conseguir isso. Sim. Mas o importante é que o cidadão, ele, como disse o doutor Marlon, fique bastante atento e não conceda ele, pessoalmente, o número do seu CPF. Porque depois ele vai conseguir provar, certamente, que ele não fez aquilo voluntariamente. Porque quem usou vai ter que provar, vai ter que dizer como é que conseguiu o CPF. Não é? E você tem, evidentemente, vai contratar um advogado, né, para fazer essa prova ou contraprova e vai conseguir provar que ele não deu voluntariamente o CPF. Então, o importante é isso. Ah, me empresta teu CPF? Não, meu amigo, meu CPF não posso emprestar. Mas agora, o cara só vai descobrir... Quando acontecer. Evidentemente. Mas uma pessoa humilde, eu estou falando daquela pessoa humilde, aquela pessoa que ganha salário mínimo, trabalha para... Como é que ela, de repente o nome dela apareceu? Como é que ela vai se defender se ela não tem dinheiro para... Ela vai ter que buscar um advogado, os meios para sua defesa, ou o advogado do Estado, a defensoria, e vai provar, porque o partido tem que emitir o recibo eleitoral. Para doar, ela tem que ter ido lá no partido buscar o recibo. Certo. Né? Então vai ter que ter assinar. A prova, então o ônus da prova se inverte. Aí não é ela que prova, é quem fez o recebimento que vai ter que provar que ela fez aquela doação. Olha que coisa interessante. Roberto, a sua pergunta, eu percebo que ela vai de encontro a uma ajuda a quem realmente não tem o discernimento. Exatamente. Então vamos lá. A Constituição diz o seguinte, que a ninguém escusava o conhecimento da lei. E por que que a Constituição assim diz? Porque o rico poderia, e esclarecido, se beneficiar disso. Então, a Constituição deixa todo mundo de forma igualitária para que, na sua defesa, ele possa usar da ampla defesa e do contraditório exatamente para fazer a sua contraprova ou prova de que não foi ele que fez aquilo. Então, infelizmente, ou felizmente, como disse o doutor Marlon, ele vai ter que consultar um advogado, vai ter que ir atrás para dizer, olha, eu não concedi o meu número para ninguém. É assim que tem que ser. Olha o seguinte, vamos para um rápido intervalo e já voltamos aqui com esse papo muito bacana. Rapidinho. Comerciário, esse é o Sindicato dos Empregados no Comércio de Guarulhos. Esta é a sua casa. Precisamos da categoria unida, coesa, firme e forte. O sindicato tem um departamento jurídico muito bom, atendimento odontológico gratuito, nós temos a colônia de férias, nós temos o pesqueiro, o clube de campo e muito mais coisas virão. O nosso objetivo é você. A sua qualidade de vida é a nossa meta. Obrigado. Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção e do Mobiliário de Guarulhos e Arujá. Uma ferramenta em favor dos direitos da categoria. O sindicato disponibiliza espaço de lazer para você e toda a sua família. Quadra de futebol, clube e colônia de férias. Rua Santo Antônio, número 17. Telefone 2409-5854. Sindicato dos Trabalhadores da Administração Pública de Guarulhos. Uma entidade que luta e conquista. O STAP dispõe de uma ampla e consolidada estrutura para atender o sócio com serviços de cabeleireiro. Atendimento jurídico. Clube de campo e parcerias com diversas colônias de férias. Seja sócio do STAP. Acesse www.stapguarulhos.org.br. Presidente Pedro Zanotti Filho. Tribuna Livre, hoje recebemos dois doutores para falar sobre essa legislação eleitoral que mudou muito, viu? E olha, a gente estava discutindo aqui no primeiro bloco a importância de você ficar esperto.
não dê seu CPF, não dê seus documentos para ninguém, porque às vezes tem uma... Não, vou pegar seu documento, eu tenho que preencher um negócio, devolvo amanhã. Não faça isso. É importantíssimo, porque senão você pode ter muita, muita dor de cabeça. Bom, mas... Antes de você mudar, nessa linha, quando você falava, eu me lembrei, tem alguns candidatos pedindo os documentos das pessoas para fazer cadastro. Muito cuidado. Saia dando seus documentos para cadastro de nada. Isso tanto comete o crime ou o candidato, quanto quem fornece esses cadastros. Você sabe é para saber quem é meu apoiador? O candidato ele pede isso para saber na região quantos votos ele teve. Vai ter, né? Ele monitorar. E isso acontecia muito naquela situação em que alguém pedia um favor a ele. Então ele sabia, mas ele tinha uma ideia mais ou menos de que fulano, beltrano teria pedido aquele favor. Por isso ele fazia esse cadastro. Acompanhava para ver se o cara ia votar ou não. Isso, acompanhava. Então, é o que ele está falando. Olha, o candidato, ele tem apenas, como eu falei aqui no início, que apresentar o seu trabalho, o seu projeto. Ele é apenas um candidato. Ele não define nada agora. Ele está concorrendo a uma eleição, né? A um posto, a uma cadeira na Casa Legislativa, na Câmara Municipal, no caso. E ele não tem que prometer nada, ele não tem que pedir nada para você, além do voto, de forma clara. E como é que ele pede isso? Ele pede isso apresentando o projeto dele, apresentando o que ele vai fazer no seu bairro, de preferência, né? Então, se ele vir, eleitor, pedir o seu RG, o seu CPF, o seu endereço, diga para ele fazer apenas a campanha dele. Se negue a fornecer qualquer dado para ele, não existe essa necessidade. Se ele pedir um banner na casa, nas medidas em que o doutor Marlon falou, meio metro lá, se você achar... Aí ele não precisa dar os documentos, não, doutor? Não precisa. Ele precisa fazer uma autorização, evidentemente, mas aí ele vai ficar com uma cópia dessa autorização. Se o candidato utilizar, ele vai saber. Uma se ele prova passar, mas que ele precisa tem. do seu CPF para autorizar. Na cópia... precisa. Porque aí é um documento de defesa do candidato. Exatamente. E do morador. Só que tem uma... O candidato fica com uma cópia e o morador fica com outra. Porque se alguém roubar aquele material e colocar num poste, como é que você se defende? É verdade. Exatamente. Então ele está seguro. Tá, deixa eu falar também, eu não sei bem quem é o doutor Francisco. Me conte um pouquinho também, além desse trabalho, me conte um pouquinho do seu trabalho dentro da OAB, né, que é importante a gente saber. Até para saber um pouco do seu histórico também, como o senhor mesmo disse. Perfeito. O presidente me confiou essa tarefa, né? Juntamente com o doutor Marlon, doutor Mário, doutor Jurandir. O nosso trabalho, Roberto, é um trabalho de conscientização, de esclarecimento. Ato contínuo se torna um trabalho de prevenção. Porque se o cidadão ele é esclarecido, se ele tem conhecimento do que ele pode fazer, nós tivemos, por exemplo, um tema... juntamente com uma parceira, a ACM, que nos recebeu lá, muito bem, nossos agradecimentos, a ACM do Irapuru. Uhum. E tivemos lá a presença de mais de 100 pessoas, pessoas simples, e que ao doutor Alexandre, que proferiu a palestra, que era exatamente o papel do vereador na comunidade, as pessoas, você via a indignação e também as pessoas querendo entender que papel era esse. Como o vereador deveria se portar. Então, assim, as perguntas surgiram de forma intensa. Ele foi muito questionado, ele foi muito procurado. E você via que as pessoas diziam o seguinte: eu não quero fulano aqui porque ele só aparece aqui na época das eleições. Eu gostaria que ele estivesse presente quando ele ganhasse as eleições, que ele viesse procurar as nossas necessidades, não só para pedir voto. Nós precisamos dele no dia a dia. Aí perguntaram, é papel do vereador dizer, prometer que vai tapar um buraco da rua, que vai conseguir uma conta de energia para você? Pergunta simples, mas você via o interesse dessas pessoas. Então, o papel da comissão é esse, levar o cidadão comum, né? O seu papel como sujeito ativo, né? O papel do vereador, dos candidatos, esclarecendo sobre todos os aspectos da lei. Porque, como nós comentamos aqui também, se ele pedir alguma coisa,
que seja ilícita, ele também responde. Ele não pode. Ele tem apenas que conceder o seu voto de forma esclarecida ao candidato que ele acredita ser o seu candidato, que vai realmente fazer alguma coisa. Então, o nosso papel é esse. Bom, além disso, nós recebemos as denúncias para fazermos as reclamações. Essas reclamações, elas passam pelo presidente, ele as assina e remete ao promotor eleitoral. Aí para o nosso trabalho. Fiscalizar, de certa forma. Recebemos, fiscalizamos, esclarecemos e esse é o papel que a OAB se propôs a fazer, que nós acreditamos que é relevante, porque existe aí um interesse muito grande do cidadão. Isso me surpreendeu bastante. Nós fizemos algumas palestras no centro, na CM Centro, e fizemos no Irapuru. E agora, dia 23, nós temos uma nova lá. Dia 23, dia 23 de setembro. Irapuru, exatamente. E fica onde aí no Irapuru? Eu pego o endereço aqui. Eu não aqui. Lembro o endereço, mas depois eu posso passar isso para vocês. A gente coloca aqui. Eu só quero falar aqui que o Nelsinho Leite está mandando um abraço para o Dr. Francisco. Gente boa, estamos ligados. Roberto arrebentando na TV. Opa, é pela qualidade dos nossos entrevistados aqui, ó. Sempre gente de altíssimo nível. Isso que às vezes eu fico revoltado, né? Porque em Guarulhos nós temos gente, não estou puxando o braço da passadinha de você, nós temos gente com muita capacidade da nossa cidade. E nós precisamos da visibilidade, e é o nosso papel. É uma pergunta do Neto, é isso, Jéssica? Como nós, mortais, pobres mortais, teremos coragem de denunciar um poderoso candidato a prefeito ou um candidato a vereador, deixando o nosso nominho lá? Vai ter representação contra a gente, doutores? Ah, que bom que ele é um mortal. Eu devo dizer a ele que o candidato também é um mortal. É, mas ele é poderoso, ele pode... Não, ele não precisa se preocupar com isso, porque essa... Eu ligo para o MCCE, eu ligo para a UAB, para a sua comissão, e falo assim, ó, tem tal pessoa poderosa aqui, está fazendo isso, isso, isso. Eu vou precisar deixar meu nome lá? Como Muito bem. O fator primordial, Roberto, é o seguinte, é que você, cidadão, ao fazer essa denúncia, leve essa denúncia pautada em provas materiais, robustas. Né? Se você tem uma gravação, se você tem, só para ficar mais claro, né, algo escrito, fotografe, e leve isso para nós. O que nós iremos fazer? Necessariamente, nós não vamos colocar o nome da pessoa que fez a denúncia. Né? Quem vai assinar essa denúncia, quem vai pôr o escudo, quem vai estar na frente, somos nós. Sem nenhum problema com relação a isso. Então, ela vai lá, conversa, leva a documentação, faz a denúncia, nós elaboraremos a reclamação, assinaremos, vai às mãos do presidente e aí ele... Opa, importante. Então, ó, antes que eu esqueça aqui, doutor, me passa aí o telefone ou o site. Deixa eu fazer propaganda da cartilha. Vamos lá. Mostra, Neto, mostra a cartilha aí. É denunciaeleitoral@oabguarulhos.org.br. Fala de novo devagar. denunciaeleitoral@oabguarulhos.org.br. Ou pode ser no MCCE também. Opa. O mccesp@gmail.com. Não, fala de novo, senão ficou meio confuso. MCCESP. Aí, agora você peguei a arroba. mccesp@gmail.com. Manda no e-mail. Ou se quiser, pode usar o WhatsApp. Pode ir pessoalmente também. Pode ir pessoalmente. Pode ir pessoalmente. Pode mandar o WhatsApp. O WhatsApp que a gente está usando do MCCE é o 970472187. Fala de novo devagar. 970472187. Aí o WhatsApp manda as fotos, identifica o local, identifica o que está, aonde está aquela propaganda irregular, e a gente encaminha ao Ministério Público. Né? Muitas vezes as pessoas... Não existe ninguém poderoso, Roberto. Poderoso é Deus. Lava Jato acabou de demonstrar para a sociedade que os poderosos que nós achávamos são iguais a mim, a você, ao doutor Francisco. O senhor Inácio Lula da Silva está enfrentando os tribunais como qualquer cidadão. Não há poderosos na República. Não há poderosos na democracia. Um ou outro pode ter um staff de advogados, pode ter
Mas, quando a justiça é feita e a Constituição é cumprida, Lava Jato está aí. Essa semana pegaram mais quanto? 50? Estão pegando de baseada. Então, o cidadão não pode ter medo de trazer as informações que ele tem. Se ele tem algum receio com a sua integridade, ele pede junto ao Ministério Público ou junto ao OAB que se mantenha anônimo. Mas tem que saber que, assim, aquilo vai ser encaminhado ao Ministério Público, que vai avaliar, que vai, então, ver nos seus critérios dentro do MP a viabilidade de entrar com a representação ou buscar novas provas. Mas é assim que a gente anda no processo democrático. O cidadão acreditando na justiça, acreditando no seu corpo jurídico que nós temos, né? E dando a sua contribuição para que a democracia se estabeleça. Se não, querido, nós vamos viver... Se ninguém denunciasse o Lava Jato, você acha que teríamos Lava Jato? Esse é um tema muito interessante. A cultura do medo que se estende ao longo da história, verdade, em todos os aspectos da vida. Olha, meu amigo cidadão, deixa eu dizer algo a você. Nesse momento, vou brincar aqui, evidentemente, o candidato está com fome, está passando fome. E sabe qual é o alimento do candidato? O seu voto. É ele que está com medo nesse momento. Porque se você não tiver a quantidade de voto necessária para ele se eleger, ele não chega lá. Agora, se você pensar primeiro no medo, se você não denunciar, sabe o que vai acontecer? As decisões posteriores que serão tomadas, essas sim, lhe trarão medo. Pode ter certeza. Então, não tenha medo. Vote com consciência. Denuncie se tiver realmente, se você presenciar algo ilegal, se você presenciar algo ilícito, mas não tenha medo. Faça seu papel de cidadão. Esse é o momento. Você tem que lembrar, a mídia tem ajudado nisso. Nós estamos cada vez mais conscientes. Repito, não tenha medo. Exerça sua cidadania na integralidade. Vá à luta. Não importa a profissão que você tem, a cor que você tem, não importa o seu status. Nada nesse momento importa além do seu voto. E doutor Francisco, traz uma coisa, se me permite. Fome do voto. E tem muito candidato que vai ter uma mesa posta, usando a simbologia do doutor Francisco, que vai passar fome, Roberto. Porque tem um negócio na justiça eleitoral chamado quociente eleitoral. O partido do candidato tem que atingir esse número, que seja o número necessário de votos para o partido ter direito a uma cadeira. Nós teremos em torno de 20 mil agora, doutor Mário? Estou chutando em torno de uns 18 para 20 mil. Cada um faz uma conta. Né? Podia ouvir até 17 mil, acho na pouco. Outra já deu 18,5, nessa não vai dar 17. É. Mas, enfim, vamos imaginar, só a título de exemplificação. Que dê uma abstenção. Seja 20 mil. Seja 20 mil cada vez que o partido... com votos válidos, dados a candidato ou ao partido, chegar a 20 mil, ele faz uma cadeira. Era assim no passado. É assim hoje na lei. Mas o que vai acontecer? Se dentre os candidatos do partido, um deles, ao menos, não fizer 10% do quociente eleitoral, que é chamada votação nominal ou mínima... Ou seja, 2 mil? 2 mil, ninguém entra. O partido faz o quociente eleitoral. Se ele não tiver um candidato que chegue a 2 mil para mais, ninguém toma posse. Olha que interessante. Já pensou? Você já imaginou um trem desse? E tem alguns partidos na cidade que não têm a estrutura para candidato chegar a 2 mil votos. Não chega. Você sabe isso bem. Olha que interessante. Uma certa vez o PR, ele fez uma palestra muito bacana, e teve um doutor lá que nos explicou como se faz essa conta. Eu confesso que na época eu entendi, mas hoje eu já esqueci, porque é um negócio tão complicado. Porque é o seguinte, eles primeiro fazem a primeira conta e todo mundo que passou dos 20 mil, dos teoricamente, 20 mil entra, faz, né, a cadeira. Aí o cara faz 22, o outro partido faz 23, faz 30. Então, fez só a primeira. Aí isso vai para uma segunda que conta. Que é chamada sobra, isso. Que é sobra. Essa conta é complicada. E é um negócio complicado. Olha, eu vou trazer um especialista disso aqui. Mas só pode ir para sobra... Quem fizer a primeira. Quem fizer a primeira. Exatamente. Então, tem candidato que faz 6, 7, 8 mil, você conhece na história de Guarulhos, candidato com quase 9 mil votos, não foi eleito porque o partido não fez quociente eleitoral. Nossa!
Agradecer a Val Calisto, está mandando um abraço para o Dr. Marlon Lelis. Obrigado, Val. Ao seu Júnior, para a Saúde. Opa, tá lá para a Saúde, ao seu. Obrigado. É, o Thiago Lipe está mandando um abraço para a nossa mesa. O Edson, ele está cutucando, Edson. Nenhum general da ditadura foi condenado ou julgado. Aliás, eu estou procurando uma pergunta dele aqui, que ele estava falando sobre, nesse momento, segundo a opinião dele, os direitos civis não estão sendo respeitados. E a OAB, ela não está se posicionando. Na verdade, eu estou tentando aqui achar essa pergunta para fazer direitinho. Ele também está falando, Lula está respondendo a Lava Jato, mas a Aécio, FHC e outros já foram delatados várias vezes e estão rindo. Ele quer uma posição pessoal. É, bom, tá aqui, ó. Gostaria de saber dos doutores o que eles acham do atual momento em que o país vive, em que os direitos civis não estão sendo respeitados, inclusive com certo desinteresse da OAB. Mas que direitos civis não estão? A pergunta dele é genérica. Eu gostaria que ele dissesse, para que eu possa me manifestar, onde ele viu exatamente os que os direitos civis não estão sendo respeitados. Provavelmente ele queira dizer das manifestações, né, Neto? Das manifestações da... Bom, se ele está falando das manifestações, eu gostaria que ele me respondesse o seguinte. Que ele me respondesse como um policial militar vai enfrentar um cidadão que quebra uma agência bancária, que machuca um cidadão que está trabalhando, sem que ele possa se defender. Se ele estiver falando disso... Doutor Marlon? Olha, concordo com a questão genérica da expressão. Primeiro, a Ordem dos Advogados do Brasil é a primeira, uma das guardiãs da Constituição, está até na própria Constituição, nesse sentido, e ela não se ficaria em silêncio se os direitos civis estivessem sendo desrespeitados. Ele está falando exatamente, por exemplo, o direito da manifestação. Não, nenhuma manifestação foi impedida, exatamente, até o presente momento. Não foi. Vai ser legal o programa por causa disso. Todas, né? Você vê que todo mundo participa, uma discussão. Você veja o que aconteceu nas manifestações. Primeiro, todas as manifestações elas ocorreram. O que a Polícia Militar pede? Que ela seja avisada 24 horas antes daqui, que o ato aconteça. Ela vai para garantir, dar a proteção ao cidadão, não é? Mas aí, de repente, você começa a perceber que no meio dessas manifestações surgem... Eu não posso chamá-los de cidadãos. Black blocs. É, que começam um quebra-quebra, inclusive atingindo os policiais militares. Ora, Roberto, você como cidadão ou como policial, você vai ficar parado? Você não vai fazer nada? Vou dar uma melhor. Numa caminhada isso que nós fizemos aqui em Guarulhos, para quando o povo foi para a rua, lá em 2015, 2014, que a OAB fez? Nós fomos juntos, a Comissão de Direitos Humanos acompanhou a manifestação para dar garantias. A Polícia Militar foi junto, a OAB foi junto, não houve um incidente. Quando chegamos no Paço Municipal, apareceu do nada um grupo de umas 20, 30 pessoas que não estavam na manifestação, começaram a quebrar o alambrado ali perto do Faço, perto da Prefeitura. O que nós falamos a todos? Falamos para o comando, isso não faz parte da manifestação. Sim. Orientamos a direção da manifestação que conduzisse o grupo para sair daquele espaço, descesse de volta a Tiradentes para voltar para o centro, e lá ficou os 20, 30 quebrando, jogando bombas dentro da prefeitura. Para garantir o espaço público, a polícia tem que reagir. Isso foi o que aconteceu. Então, a manifestação, em todo momento, foi pacífica. Até aquele momento, estrategicamente pensado, porque aquilo não foi por acaso. Então, essas pessoas que fazem quebradeiras, essas pessoas também têm seus direitos civis garantidos. Todos que foram presos tiveram advogados, tiveram contraditório, tiveram ampla defesa. E, no outro dia, eu li uma matéria interessante. Não tem um preso. Todos os que foram pegos nas manifestações estão respondendo o processo em liberdade. Isso é importante. Quer garantia civil melhor do que essa? A OAB nunca foi o seu direito constitucional de responder em liberdade. Você só vai preso com trânsito em julgado. Gente,
quero agradecer a presença dos dois doutores aqui. Uma hora foi rapidinho. Já uma hora. Meio uma hora aqui, mas com muita informação. Deixa eu agradecer aqui o Genaro, meu amigo Genaro, o Jax Miranda. Obrigado, Jax. A Val, o Sérgio. Aliás, o nosso amigo Sérgio passando por um momento delicado. A avó dele faleceu. Nossos sentimentos à família, Sérgio. O Sérgio, que é nosso parceiro aqui, sempre está conosco, lutando muito. E a gente manda nossos sentimentos a ele e a toda a família. Nossos sentimentos. Hoje quem está aqui nos controles é a Jéssica, está fazendo a transmissão no lugar do Sérgio. E o nosso amigo, o Neto. Neto, obrigado. E agradecer ao Dr. Francisco por você ter vindo mais uma vez. Espero poder contar com ele outras vezes. Semana que vem já começamos a fazer as entrevistas, hein? Segunda-feira, Edson Albertão. Terça-feira, Nef Tales. Quarta-feira, Wagner Freitas. Quinta-feira, o Guti. Aliás, o Guti veio pessoalmente aqui dizer que vai vir aqui na quinta-feira que vem. E na sexta-feira, Carlos Roberto. E aí, outra semana, já estamos já acertando os nomes de Eli Correia, Martelo, Jorge Wilson e Eloy Pietá. Obrigado, Sr. TV. Em nome da comissão, ficam os nossos agradecimentos e... não podemos, evidentemente, satisfazer a vontade de todos, né? Porque a opinião ela é quase sempre que pessoal, mas assim mesmo nós agradecemos a oportunidade. Dr. Marlon Lelis, obrigado. Um grande prazer. E aproveitando, quem quiser pegar a nossa cartilha, opa, né? Só entrar em contato conosco lá na OAB, pode mandar um e-mail direto para nós, na denunciaeleitoral@oabguarulhos.org.br. A gente encaminha por e-mail ou manda um e-mail para a gente, acha aí o e-mail que eu já dei do MCCE, sp@gmail.com. É bom para conhecer o que pode, o que não pode, aí as maneiras de denunciar. É gratuito, a gente manda no e-mail e a pessoa imprime. Pode baixar também no site. Pode baixar no site da OAB, que está disponível. E, Roberto, obrigado pela oportunidade sempre de trazer ao seu público informações sobre o processo eleitoral e participar dessa mesa de debate com amplo contraditório com seus ouvintes. Eu acho muito legal. O pessoal fala e a gente responde na lata. Não tem essa história, não. Bom, amanhã tem a reprise desse programa, das 13h30 às 14h30. E agradecer. Aliás, você já curtiu a nossa página? Curta a nossa página, Tribuna Livre Roberto Samuel. Você vai estar ajudando a gente a espalhar essa informação. Já que nós não temos TV aberta, vamos fazer desse espaço a TV de Guarulhos, o seu espaço. Muito obrigado pela audiência e até o próximo programa.